Fala aí galera, aqui quem falou Void, trazendo pra vocês mais um vídeo de Machiavellian, o último do dia da nossa maratoninha aqui de lançamento. Seguinte, pessoal, seguinte. Já fiz aqui a produção, né? E vocês podem ver que são 20 rodas dentadas que saem de uma vez, só que vai precisar de 10 chapas de aço. Então eu vou fazer só uma vez esse negócio aqui, porque eu não quero gastar tanto assim minhas chapas de aço. E outra coisa, né? A produção é bem lenta. Então, no caso, vou fazer aqui construção, fábrica. A gente vai fazer mais uma oficina básica pra mandar ver aí nas chapas de aço, né? Vamos ver se eu consigo. Inclusive, o pessoal tá todo roncando ali. Eu talvez coloque a prioridade ali na frente. Deixa eu ver quem que é bom, bom, bom. O Eco também rola, viu? Seguinte, Eco. Cancela isso aqui e vem fazer isso. Certo? Muito importante, porque eu tô precisando aí muito dessas chapas aí pra curar a galera. Ah, tá chegando a galera. Fazer o quê? Estão vindo, estão construindo. O que é que tá trazendo coisas? Beleza. Tem uns cogumelos ali estragando. Opa, opa. Tem gente aqui parada. Seguinte. Taca. Você fica aqui dentro esperando. Beleza, vampiro. Ah, vampiro até que é forte, viu? Dá 10 hit, né, de dano por hit. Tá todo mundo entretido, então até aí, ok. Vou tomar vítima sozinha. Legal também. Inclusive já vai fatiando, boa. Aí tá, as pessoas vão sair, né? Não vai atrair ali também. Opa. Olá. É pra tirar, fi. Pronto, tirou. Ah, vi um minion. Isso nunca é muito legal. Afal, deixa eu ver. Ataca aqui. Tá meio que do outro lado do mapa. Você. Vamos tentar vir pra cá. Ataca ali também. Vocês dois estão meio maus, né? Então, deixa eles lutando. Tira. Pum. Beleza. E vai trabalhar. Boa. Se livramos aqui deles. Ah, quanto que eu tô de marigo? Nossa, tem bastante, cara. Vamos fazer aqui uma crita. Vamos upar. É uma. Parece mais um bicho. Deixa eu ver uma coisa. Você come carne. A múmia também come carne. Quanto que eu tenho de carne? Tem mais ou menos bastante. Você come carne também. Carne. Sangue, carne, carne. Muita gente come muita carne, viu? Lobisomens são fortes, podem matar com um único ataque, mas estão quase sempre irritados. Uivo paralisador. Esse negócio de irritado, quer dizer que eu acho que eles devem andar pela casa quebrando tudo. Toxina, né, pra dar veneno. Pode ser que dê um friendly fire nervoso, perigoso. Pneu psíquico. Bastante resistência. Bebe sangue. Bom, já tem um bebedor de sangue, né, Dr. Frankenstein. Procura práticas proibidas. Tringa de cura. Opa! 30 pontos de vida. Você podia ser uma dádiva aqui, hein? Seringa da morte. Tá, 35 de dano. Bom também. Seringa surpresa. Tem de dano ou cura? Ou ninguém sabe o que ela faz. Eu não gosto muito dessas coisas. Tá lá, cai até irritado. Interessante. O que o pneu faz? Ataca, alcance físico 100. Sacramento, um dano por segundo durante 30 segundos. Dividir mente por 3 segundos. Tá. Um negócio estranho. Tem a medusa também. Granada de abóbora incendiária. É, não! Eu não vou usar isso aqui numa casa de madeira. É, o monstro provavelmente é forte. Certo, monstro de Frankenstein, terremoto e tal. Fodão. Tô tentado. Ó, ataque físico 18 de dano. Realmente, acho que uns dois ataques o lobisomem mata. O lobisomem, né, imobiliza o pessoal. Lobisomem da lua cheia. Efeito em si mesmo. Multiplicar a força aí por 3. Ah! E da lua sangrenta. Efeito em si mesmo. Engraçado. Ok. Eu acho bem da hora essa história de lobisomem. Então, vamos pegar aqui.
de monstro. Vaga na equipe. Eu teria que comprar uma vaga, né? Mas eu tô pra upar também. Deixa eu ver como que tá. Bate, ó, eu upei. Não era pra ter coisado? Ponto especial. Você foi promovido. Aí, ó. Smote na equipe. Beleza. Isa. Quanto que eu tenho de pesquisa? Tem 19, hein? Dá pra fazer alguma coisa. Por exemplo, machado demoníaco. Dá pra fazer... Preserva comida. Interessante. Prensa móvel. O que que isso faz? Ah, tá. Então, eu acho que é pra fazer as cartas mais rápido, né? Ao invés de ter que escrever uma por uma à mão. Interessante. Combate, cura e pesquisa. O que é isso aqui? Torre esqueleto. É, não tá traduzido ainda, mas parece ser um negócio tipo uma torre de defesa. Pode ser que sim. Seguinte. Eu acho que preservar comida é meio importante, né? Então, pesquisa. Beleza. Tem uma pesquisa aqui. Venda sangue pro vampiro. 13 sangue defumado. Tenho sangue defumado? Tenho. Ah, pega aí. Valeu. Certo, estamos fazendo ali os negócios. Tá quase estragando tudo, infelizmente. Deixa eu ver, construção, cozinha. Por favor, não diga que você usa engrenagem. Você usa pedra e metal. Ah, pedra e metal eu posso fazer, então. Uma geladeira. Vou dar a geladeira aqui. E vou mandar aqui, cadê? Cursos, escavar. Vou pegar aqui que tem bastante metal. Manda ver. Fala nisso. Meu vampirosco. Então, galera, o vampiro ele tem duas habilidades, né? Uma ele vira um morcego, que aí eu acho que ele passa desapercebido pelas pessoas, certo? E o outro ele faz um controle mental na pessoa. Isso aqui tem diversas utilidades, como vocês podem imaginar. Vamos pegar esse negócio aí, por exemplo, pra isolar uma vítima ou qualquer outra coisa, né? Por exemplo, tem três pessoas aqui vendo filme. Você pega a terceira e manda aí pra algum outro canto. Depois você mata ela. Meio da hora, né? Beleza. Vamos lá, cripta. Falando nisso, eu ia fazer a vaga da equipe. Você tem três carinhas guardando. Felizmente, não veio os carinhas que eu queria. É, eu não entendi muito bem. Não eram os vampiros que eu tinha feito? Será que eles vêm automaticamente sem eu fazer anúncio também? Não sei exatamente. De qualquer jeito, eu não quero mais um vampiro, então... Eu posso fazer também temporariamente, né? Pegar um vampiro e depois eu mando embora. Gato, para! Seguinte, então, vai. Pega a Jessica Lopes temporariamente. Contrata aí, valida a seleção, beleza. Oferta de emprego. A gente vai tentar de novo, né? Dessa vez eu quero pegar o lobisomem. Veterano sai caro pra caramba. Então, vou pegar o noob. Pegar mais 20%, né? Pra vir 3. E... Clica aí. 24 horas a gente vai ver se vai vir um lobisomem querendo entrar. Respondência não foi enviada. Ok. A gente tá mais preocupado aqui com a fabricação do que qualquer coisa. Inclusive, manda ver aqui, ó. Produzir quantidade... Uns 30 aqui. Faz aí só pra... Pra agilizar o negócio que tá... Fueda! Tão minerando ali o metal também. Boa, manda ver. Boa, boa, boa. Temos a geladeira. Sangue defumado. Produzir quantidade. Ele produz também, é? Ah, a gente cria... Não é uma geladeira. A gente cria uma comida que não estraga fácil. Então, manter uma quantidade aqui de, sei lá... Vou pegar o cérebro primeiro, que parece importante. É, gasta bastante. Então, defuma tudo. Carne defumada também. A gente vai pegar aí o máximo possível. Coisa suficiente, não tem problema. Faz aí, certo? Eu sei que tá insuficiente, eu sei. Mas não tem problema. O importante é fazer, né? Como é que ele faz? É coisa de cozinha, né? Acho que é ele mesmo. Vai lá, usa. Só ver rapidão. Ele usa tronco de madeira. É, gasta bastante madeira, então... Pra fazer esses negócios. Mas ok. Defuma aí, fi. Defuma aí que aí não vai estragar. Inclusive eu tenho muito osso.
Muito, muito osso. 130 e poucos ossos. Poderia fazer umas luzinhas de osso também. Tá, a construção aqui também tá rolando. Quantas chapas? 13. Ah, engrenagem. Já fez na 20, boa. Então, é só fazer mais chapa mesmo. E aí a gente transforma as chapas logo, logo no negócio de cura. Tá vandalizando, tô ligado. Construção, quanto que eu tenho? Tenho 0 dias de comida, rapaz. Aí não é bom não, aí deu ruim. Seguinte, tarefas. Eco, deixa eu ver. Cadê a carta aqui, ó? Carta. Para com isso, faz isso. O dinâmico tá ocioso. Também não é muito bom. Construir não tem nada. Pesquisa também não tem nada, né, cara? Catar o melo no chão também não tem nada. Ele pode ajudar a minerar, talvez. Ah, meteorólogo, tá. Tempestade tá vindo em 4 horas. Sua menção pode ser atingida por raios. Não seria legal. Eita, chegou a galera, oferta de emprego. Não há vagas, né? Tem 3 candidatos. No caso, eu também tô com a Jéssica. Caramba, eu não botei ela pra trabalhar. Então foi inútil, né? Mas veio de graça. Tchau, Jéssica. Colher um lacaio. Então veio 3 lobisomens. Beleza, então vai ser o GBR, mais um padrinho do canal que apoia o projeto Canal do Void. Vamos lá então, pessoal. Pegar ele porque ele é bom de cozinha e recarregar coisas e também pode entregar coisas. Parece ser bem versátil. Beleza. Talvez assim eu possa até tirar o Nheco da cozinha. Ali da seleção. E aí eu vou poder focar em algumas outras coisas, né? Por exemplo, escrever cartas mais rápido. Então vamos lá. Opa. Tarefas. GBR, você vai então... Pode entregar coisas se você achar. Você pode recarregar coisas se você achar. Tá meio... desleal. Não, tá bem leal, na real. Eu não sei o que ele tá. É, tá sem, tá bem leal. Bem leal. Tá produtivo. Beleza. Então ele tem isso aqui, ele também pode cozinhar no máximo, né? Então o Nheco para de cozinhar. Foca aí nas suas cartinhas. E se não tiver o que fazer, você pode fazer aquilo ali. Firmeza? Chega aí, fi. Chega aí. Tá chovendo, olha os raios, pessoal. Olha os raios. Como é que estão as placas? 21, né? Espero que não tenha um recorde aqui em cima. A galera ociosa, você... ocioso. Poderia estar produzindo, não está. Recursos insuficientes. Faz sentido. Então... cavar, vamos escavar aqui, ó. Metal. Metal ali. Cá. Certo. Ali também. Tem umas pepitas de ouro também que a gente podia pegar. Beleza. Agora vai começar, né? A dar retorno. Assim que eu começar a esvaziar. Vou começar a brotar uns metalzinhos. Aí eles vão começar a levar lá pra baixo e fabricar coisa com isso. Ó, 30, pessoal. 30. Quase lá, hein, pessoal. Quase lá. Pra gente, ó. 50. Boa, boa, boa. 30 de novo. Chapa de aço. 25. 50 chapa de aço pra fazer bagulho de cura. Se precisar, vassoura vindoura aqui, isso aqui. Gente, colher o sangue que você limpou. Caramba, aí os vampiros vão ficar pra sempre. Tem fome. Esse cave a rocha mais rápido, 30%. Isso aqui também é bom. Tá, lá cai irritado, já tô ligado. E a pesquisa foi concluída, né? O machado demoníaco.
Tá, mas eu tenho que construir ele? Não, hein? Fazer mais um... Não, fazer depois. Ai, caraca! Pera! Pera! Para tudo! Apagar incêndio, prioridade máxima. Faz isso aqui, limpar também pode deixar. E construir também pode deixar. E vai apagar ali, pessoal. Todo mundo. Caramba! Apaga aí! Levanta esses bundas, hein? Levanta, cara. Tarefas. Que mané cartinha? Vai apagar fogo. Tem alguém que não tá apagando fogo? Tem alguém prestes a morrer. Não tem, não. Não tira isso aí. GBR. Cara, vai apagar esse fogo. Dinâmico, isso é o que mais conserta rápido. Então, bom, já tá indo, Sérgio. Victims are coming. Nossa, agora que as vítimas estão vindo. Nossa, quebrou tudo. Apagou, pelo menos. Tarefas. A gente vai... Faz isso agora. A GBR volta pra isso. Como é que tava aqui? É, você estava nas cartinhas. O Igor tá puto. Não, e o Sérgio também tá puto. O Igor tava limpando, se eu não me engano. O dinâmico tava... Bom, constrói. Tudo é. Pegando fogo ainda. Maravilha. Tá, eles estão chegando. Tô comendo ali embaixo. Seguinte. Esse aqui é porradura do máximo. Chega aí você. Geofal. Vai coisa ali. Certo? Prepara aí. E você já te prepara aqui também na cozinha. E a merda, né? Ok. Olá! Atacar. Vampiro e lobisomem. Porrada máxima. Uhum. Agora vem pra cá. Cara mais feliz, né? Olha só que legal essa mansão. Olá! Ah! Ah! Beleza. E aí faz o ataque. Beleza, pode entregar a cartinha. Não tem problema nenhum. A gente vai ter aqui os materiais. Pode vandalizar à vontade aí. Do jeito que a gente tá. Mas logo, logo a gente termina o negócio de cura ali e todo mundo vai ficar bom de novo, pessoal. Calma, é só ter calma aí que a gente vai conseguir. Vai reconsertar esses negócios. Your minion is vandalizing your mansion. Potássio. Destruindo ao invés de consertar. Maravilha. Como é que eu tô aqui? 25. Tem um pouco aí pra fazer. Mas vou fazer. Que é isso? Lua sangrenta. Sinal do começo e fim dos tempos. Esperamos que sim. Enquanto isso dura, ganha 48 horas, ganha mais 100% de experiência de treino ou combate. Your minion is vandalizing your mansion. Interessante. Your minion is vandalizing your mansion. Para de vandalizar, cara. Tá tudo quebrado. Inclusive... Não, você precisa consertar isso aqui o mais rápido possível. Senão a gente não vai conseguir comer, né? Vai estragar tudo. O minion is vandalizing your mansion. Será que vai agora? Levanta aí, lobisomem. Então, tô precisando de comida. Aê. O minion is vandalizing your mansion. Nossa, cara. Nossa, perdi tudo aqui. O pessoal vai ficar morrendo de fome. O minion is vandalizing your mansion. Nada bom. E aí... Tá, vamos chegar mais vítimas, pelo menos, então a gente vai ter que comer um sinal. Pode voltar todo mundo. Vamos lá. Ok.
porque não tem jeito. Precisa de comida pra ontem, né? Destruí a minha cozinha. E aí não tinha com o que, né? Como fazer aí, preparar comida. Então deve estar todo mundo morrendo de fome, puto pra caramba. O gato miando aqui do lado. Victims are coming. Galera. Beleza. Seguinte. Lobisomoide e vampiroide. Vai lá. Olá. A criancinha já era. Acabou. Aí, vai vir o pessoal aqui. Medo, viu? Sangue, tá? Psicopata. Vamos ver se eu consigo vir pra cá. Dá um tiro. Ah, matou. Vai mandar a galera aqui pra baixo. Bom, tá ocupado ali, não vai nem ver. Regra, mate todos. Pronto. São sozinhas. Libera todo mundo. Vai voltar aqui a produção de comida. Então não vai ser tão ruim assim. Aí, pode comer. Pode comer. Tá defumando também pra preservar, boa. Aí, beleza. Pessoal, conseguimos consertar aqui. Foi um belo distrato que a gente tomou. 25 coisas aqui, né? Tem que esperar eles voltarem ali para produzir também as chapinhas de aço, infelizmente. Vandalizing your mansion. Quarto. Fazer mais um bagulho de paia. Só para não dormir no chão, que eu acho que é pior do que fazer um negócio de paia. Então vamos fazer um bagulho de paia. Your minion is vandalizing your mansion. Foi lá, deu um chute no negócio. Que tá puto. Puta cara, velho. Cadáver de vítima ainda tem um pouco, né? Your minion is vandalizing your mansion. Your minion is vandalizing your mansion. Uma coisa, isso aqui tem como prioridade alta. É mais importante cortar o cadáver do que defumar. Sangue defumado, 400 moedas de ouro. Não deu, então deixa. Novas vítimas chegando, tá aí, ok. Conserto já foi. Limpando ali todo aquele sangue no chão. Opa. Tá pegando a preda. Seguinte. Pronto, trabalhando. Cadê o Sérgio? Tá minerando lá em cima, acho que ninguém vai ver ele. Tá aí, ok, tem bastante ferro. Olha. Venha você, fique aqui. Vocês dois. Fiquem aqui esperando. Cara. Treta aí. Faz isso não. Vai ser visto. Tá, ataca aqui. Você vem aqui por trás. Detalhe. Oh, beleza. Tem um ali sozinho, beleza. Opa. Your minion is vandalizing your mansion. A luta subiu. Boa, já tá upado. Qual de habilidade que ele faz? Ele dá um uivo que paralisa a galera em volta. Tá? Se a mente dele for inferior à minha força. Dividido por 3. Nossa, então tem que ter muita, muita força. Entendi. Esse aqui é o lobisomem da lua cheia e da lua sangrenta. Gasta mais pontos. Feito menos 70% de chance de multiplicar a força por 6. Por que menos 60? Ah, por 20 segundos. Isso aqui é multiplicar a força por 3 durante 8 segundos.
Esse aqui tem menos chance, mas fica muito mais forte. Bom, eu prefiro uma chance razoável, né? Vamos deixar o bichinho mais forte. Eu acho que tá bom. E eu gostaria também de ter o uivo, né? Os dois combo. Aumenta a força. Um uivo que, né, não deixa o inimigo fugir nem a pau. Certo? Limpando aqui o sangue. Tá tudo ótimo. A gente ainda tá na lua sangrenta, né? Por isso que tá tudo vermelho. E é culpa, rapaz. Minion is vandalizing your mansion. Tá, posso roubar a arma? Chance de equipamento, menos 30. Ah, peraí. Não é menos 30, é 30. E aqui é 40. E aqui é 60, olha só. Eu gostei, cara. Então, não deixar não, um ladrão de arma. Beleza, acabou a lua. A gente tem 3 dias de comida por enquanto, né? Mas tô defumando o negócio, tá ficando cada vez mais embaçado a gente fazer. Tem bastante ferro, não tem chapa de metal, infelizmente. Seguinte. Manter 5. 50. Chapa de metal tal faz 10. Por quê? Que não tá saindo? Essa é a grande pergunta. A gente vai ter que descobrir. Deve ser nas tarefas. Fala ali. Tá, ele tem isso aqui, mas ele tá pesquisando. Beleza. Nheco. Também tá fazendo a cartinha, beleza. E o Igor tá limpando o chão. Faz sentido. Faz sentido. Vamos botar então isso aqui na frente provisoriamente. Não dá comida, né? Mas... E... Sempre que puder... Aí, ó. Manda ver. Eu quero fazer muito esse negócio de cura. Porque o pessoal tá ficando puto toda hora, né? Tá a gente aí quase morrendo. Isso não é nada, nada legal. Novas vítimas estão chegando. Enquanto isso, a gente tá fazendo 33 placas. O que você tá fazendo aqui fora? Vai dar tão ruim. Victims are coming. Já largou no chão. Maravilha. Comendo. E... dois porradores máximos, né? Vamos novamente fazer a dupla dinâmica. E pá, eles, né, se livram de todo mundo de boa. Cadê aqui? Tá dando pra, pros dois. Todo mundo viu a armadilha, ficaram com medo. Espero que não vazem mais aqui. Opa! Vai vir gente aqui. Vaza, vaza, vaza. Acho que vai ser pego. Ah, não. Beleza, então. Pronto. Vai sozinha. E aí eu acho que vai, né, para aqui atrás. Não, não seja visto. Viu. Droga. Mais comida pra nós comer. Fazer uma sopa pra nós. Ataque das aranhas. É, dessa vez a gente tem um lobisomem bravo pra segurar elas. Vamos ver se vai dar certo. Inclusive o Sérgio, ele fica no, né, no meio do nada, ansioso. Melhor não, né? Porque ele tá muito, muito fraco. Aí, chegou a aranha, beleza. Então, vem vocês dois, vamos ver se a gente consegue livrar dela. Você consegue usar? Não sei se ele usou. Ah, força 9, usou sim. Tô cheia. Tá fácil não, deixa eu ver. É, com a ajuda dos caras aí. Pega o porrete. Your minion is vandalizing your mansion. Tá não? Carga. Pega. Pega. Pega o porrete. Beleza. E agora dá umas porradas ali no bicho. Lerdeza. Todo mundo coisado. Tá. Controla a mente dele se der.
Beleza, soltou. Taca aí. Beleza. Sobrou só aranha Franklin. Será que não tem como cancelar? Your minion is vandalizing your mansion. Tá, esse bichinho aqui vai ficar fazendo zorra até sair o controle. One of your minion is angry. Onde que ele ia embora? Não sei. Bom, pega a galera aí da porrada. Vamos lá. Acabou. Your minion is vandalizing your mansion. Is vandalizing your mansion. Construção, cômodo, parede, fecha. Your minion is vandalizing your mansion. Por que anúncio eu tenho aqui? Eu tô fazendo isso aqui, tá de boa. Vítima básica, geek e dentista. Dentista tem mais dinheiro. Isso aqui tem 3 básica, 3, 2, 1, hein? Tem até atleta. Menos cérebro e mais carne. Tem muito bicho que come carne, né, pessoal? Your minion is vandalizing your mansion. Então faz sentido que a gente precise disso. Vamos ver esse aqui, ó, de 40. Venha jogar Dungeons and Monsters com a gente. 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5. Eu acho que eu consigo matar 6, sim. Puxa aí. Vamos ver o que vai dar. Bora, né? Vai sair. Deixa eu ver. Tem... Opa! Construindo. Boa, pessoal. Então agora eu posso colocar... Vamos colocar o Sérgio primeiro, que ele tá... Interagir, né? Ele tá muito ferido há muito tempo. Muito tempo. Beleza, tem aqui. O Fausto consegue interagir aqui pra curar ele? Tá curando? Como é que funfa? Olha lá, rapaz. Tá curando. Não é instantâneo, mas... Vai demorar uns dias aí pra encher essas vidas. Mas, pô... Ué? Será que morreu? É múmia. Ela cai irritado. E o jeito tá baixo, ele está se irritando. Acabará indo embora. Putz. O Sérgio ficou leal, mas... Caramba. Perdi minha múmia. Tá defumado por uma graninha? Deixa eu ver quanto que eu tenho. Não tenho. Que tristeza. Bom, pelo menos agora eu resolvo. Lá cai irritado. Deixa eu ver aqui. Lealdade. 4. Está com fome. Aqui ele resolve. Sono perturbado. Sono interrompido. Não há lacaio do mesmo tipo na sua equipe. Ah, ele está se sentindo isolado, né? Porque não tem outro. Entendi. Tirando a fome dele, que logo logo acho que ele vai poder ir lá comer e tal, eu acho que a gente vai estabilizar e não vai acontecer mais isso. Mas infelizmente perdi um lacaio, não significa que eu não possa colocar o mesmo nome do padrinho no próximo que vai entrar aí. Pode até que ser uma promoção. Se você gostou desse vídeo e gostaria de ajudar o crescimento do canal, compartilhe com seus amigos. Links na descrição, por enquanto é só. Valeu e falou!